Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Então, desta vez o que é que vamos fazer? Vamos aqui fazer uma pequena modificação, pequena que eu chamo grande, uma modificação ao farol original, ao dual headlight da Harley-Davidson, da Fat Bob, e vamos colocar daymakers, vamos colocar dois daymakers da Custom Tech e vamos instalá-los. Isto demorou cerca de 10 minutos, o vídeo terá à volta de 4. Foi isso que demorou, foi 10 minutos com os cortes do vídeo, um upgrade simples de fazer. Ora bem, o que é que a caixa contém? A caixa contém dois daymakers, ok, específicos para a Fat Bob, sejam eles os modelos, qualquer um dos modelos em que tenham os dois faróis, para ela não funcionar mais em modo Cyclope, o que é terrível numa moto destas, como ela sai aqui em original na Europa, sai a funcionar apenas com um olho e não é muito bom para a visibilidade e honestamente a nível de estética acho que fica horrível. Ela traz portanto duas lâmpadas de halogénio originais de origem, que são as que estão aí ao lado, essas carcaças que agora estou aqui a pegar e pronto, vamos substituí-las então pelos daymakers. Esta instalação não requer experiência nenhuma, estamos agora aqui a colocar o aro, já traz as cabelagens, isso é importante porque ela traz as cabelagens para vocês fazerem a conversão facilmente sem precisarem de colocar cabos novos ou terem que fazer cortes nos cabos e terem que colocar, por exemplo, ligações e outros circuitos. Aqui é uma questão agora da afinação, estamos tentar afinar o farol para que elas fiquem completamente alinhadas. Como eu disse, elas são plug and play, não há grande dificuldade. Cabem à justa, mas cabem. E agora vamos começar a tratar de apertar a inserção da moldura no farol. Portanto, malta, isto aqui é porreiro porque as iluminações da estrada aqui em Portugal também não são muito boas. E acaba por ficar porreiro. Pronto, o resultado final é este. E vamos agora fazer os últimos ajustes. Não, a nível de detalhe, a diferença é abismal, fica muito mais bonito. Nem há comparação, eles vão para a caixa, vão ficar guardados e estes ficaram bem melhores. Não, compensa. Compensa mudar por aspecto visual e por aspecto funcional. Eles ligados agora, aqui está, luz super intensa. Isto está ligado em médios, mas sim, potente, potente mesmo. Pessoal, se precisarem de dúvidas, é aqui nos comentários, alguma coisa, temos isto disponível em loja, e já sabem, boas voltas. Obrigado por terem assistido.